é só chinelagem. É porque tem muito, muita história pessoal na parada, cara. Essa Grandes Heróis Marvel número 1, que tem o Thanos erguendo o Homem-Aranha, os Vingadores em volta, e tá dizendo um desses heróis irá morrer, qual? Que é onde morre o Adam Warlock, né? Sim. Eu ganhei esse gibi numa briga. Tem coisas que posso esquecer, até algo pra me arrepender, e fica triste ao te ver. Acho que eu tinha 9 anos e um guri comprou esse gibi e trocou comigo. Naquela época era muito comum, tu tinha uma revista que tu não gostava. Se tinha alguém que gostava e ele tinha algum item que tivesse disposto a se desfazer, rolava assim, né? E o cara não queria me dar a revista. Ele já tinha levado a minha, já tinha lido, tinha dito que tinha gostado e não queria. E aí a gente marcou de brigar no colégio, cara. Duelo? É mais ou menos isso, cara. Mas foi na hora da saída, porque se fosse na hora do recreio, a gente ia parar na direção, né? É, sim, sim. E eu dei um chute no saco desse cara. E esse cara, meu, ele deve ter ganhado 4 amígdala, cara. Sing in 3 separate voices. Tenor, baritone, and bass. Aí ele saiu, correndo atrás de mim e eu me meti dentro da minha casa. E aí eu pensei assim, pô, esse cara vai me matar, né? É. Eu pisar, vai dar cagão, né? Não, pois é. Aí eu pensei... Não, vamos esquecer essa revista. No fim daquele dia, cara, veio a mãe do cara e trouxe a revista pra mim. Olha! Ela trouxe a revista, cara, falando assim, ó... Achei errado... Isso falando pra minha mãe, achei errado o teu filho ter batido no meu, mas se ele prometeu, tá aqui, entendeu? E aí, no resto da semana, o guri passou a me olhar torto, saca? Do tipo, porra, também eu quase castrei ele, né? Sim, né? Acabou que eu tenho essa revista e é o item original, cara. É o item original. Tá até com uns buraquinhos de cupim, porque tu tenta driblar, né? Sabe o que é mais bizarro dessa história toda? Desculpa cortar. Fala. É você falar que castrou o cara e ficou com o item. Troféu. Sala de troféus do Daniel. É, eu tenho os bagos dele, certo? Dentro de um vidro formal. Não, cara.